A festa Ho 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 edição 2016, que vai acontecer aqui em Andradas, com certeza vai ser mais especial com a participação da banda de São João da Boa Vista, a banda Sambaculejo. E hoje nós temos o prazer de recebê-los aqui em nossos estúdios. O vocalista, o Tarcísio, o Lucas, o Diego e o Elber. Vamos começar falando sobre um pouquinho, né, sobre a história da Sambaculejo, né? Uhum. Quanto tempo tem? Então, a gente está na estrada mais ou menos 3 anos. A gente começou 3 anos atrás, despretensiosamente, né? Começamos em alguns churrascos e aniversários de amigos. E a coisa foi se encorpando e ficando um pouco séria, fugindo do nosso controle, na verdade. Então a gente teve que tomar um lado profissional, assim, profissionalizar a banda, né? Há 3 anos atrás, porque a procura pelos shows começou a aparecer de uma forma que a gente não esperava. Certo, a banda então é uma união de amigos. Sim, sim, exatamente. Desde o começo, a intenção era só se divertir, fazer um barulho que a gente gostava muito de samba, pagode. A gente tem uma formação um pouco diferente, assim, né? O Saito acho que pode falar um pouco. A formação dele é mais levada pro rock, a minha é mais pop rock, o Diego é do samba e do pagode. E o Samba House foi a consequência dessa formação eclética nossa, né? A gente faz todos os ritmos que é axé, sertanejo, pagode, samba, rock, pop rock, forró, tudo na forma do samba, na levada do pagode, que esse é o diferencial do Sambaculejo. Certo, e os meninos, então, com tantas misturas, são várias referências, então, né? No mundo musical, a gente tem referência do rock, do sertanejo, a gente traz bandas que a gente gosta muito para fazer o som e fazer o nosso estilo musical. Agora, meninos, é a primeira vez que vocês estão em Andradas, né? Primeira vez em Andradas. Primeira de muitos, se Deus quiser. Vamos agitar, dia 24 aí, a Ho Ho Ho, a 13ª edição. Ficamos sabendo aí que a procura tá grande e vamos fazer um show inesquecível aí que promete muitas surpresas aí, samba house da melhor qualidade e um baile de favela que só o grupo Sambaculejo sabe fazer em cima do palco. Certo, agora além das apresentações aqui na cidade de Andradas, vocês também têm uma agenda, né, e vão estar em outras festas também, aqui na região. Sim, a gente vai estar sexta-feira agora, dia 23, a gente toca na formatura do Anglo São João, lá na Fazenda Capituva. Dia 24 aqui na Ho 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 e 31 lá em São João também, na Celebration. Eu vi um Celebration lá na Chácara do Aquim. Hoje eu acordei com uma vontade danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia e de beijar o português. Vem, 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 vem! Mama, oh mama, oh mama, eu quero ser seu, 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 papá, mama. Ok, galera, o som vai ser legal, né? E promete essa noite da Ho Ho Ho, não é? É isso aí, esperamos todos vocês lá, são os nossos convidados. Também, para quem não conhece o Grupo Sambaculejo, a gente convida vocês a curtirem a nossa página no Facebook, facebook.com/sambaculejo. Lá vocês vão estar podendo acompanhar a nossa agenda, as novidades, tudo que está acontecendo de bom aí. E fica o convite mais uma vez para estarem presentes com a gente na 13ª edição da Ho Ho Ho. Isso, ok. Meninos, eu agradeço a presença de vocês aqui em nossos estúdios. Um bom Natal para vocês e um bom show. Muito obrigado. Até a próxima. E é recíproco. Foi um prazer estar aqui com vocês. Eu tava triste, tristinho, mas sem graça do que a top model magrela na passarela. Eu tava só, sozinho, mais solitário que o paulistano, que o carnação na hora que cai pano, quebra tudo e vem assim, vai! Tava mais bobo que mandar de rock, que o palhaço no circo Vostok, yeah!